Olá, pessoal! Bem-vindos aqui ao canal da Helena Brasil. Vamos a mais uma notícia de famosos? O show Amigos no Allianz Parque teve bilheteria esgotada, um visual de tirar o fôlego. E a família dos sertanejos prestigiaram o show em peso, ficaram ali perto do palco, todos se confraternizaram. Graciele Lacerda fez muitos stories, chegou chegando com a nora e genro de Zezé de Camargo. Estamos indo. A avó tá lá atrás também, ó. Vai, o Marcos. Tamo indo. Bom, Graciele Lacerda fez muitos stories com a família dos sertanejos, tirou foto, olha aí como vocês estão vendo, com Flávia Camargo e filhas, tirou foto com a Mabilê, com o Igor, Vanessa, Aline, gente, essa aqui é, também, olha, na foto é a Aline, filha do Chitãozinho, ali depois é a Márcia Lima, a esposa do Chitãozinho. Essa outra foto aqui que vocês estão vendo com a Márcia Lima novamente, que é a esposa do Chitão, e a Poliana, que é a esposa do Leonardo, aqui com amigos. Mostrou também essa foto aqui, ó, parte da galera que ela foi ali no show dos amigos, dançou também, porque baixou uma dançarina caltra em Graciele Lacerda. Olha ela aí, dançando também. Bem, foi um show super badalado, com muitos artistas, com muita gente famosa. Foi muito curtido por todos. Zezé de Camargo disse que foi um show que ele nunca viu igual. Esse show vai ser, gente, para o final de ano, o show especial de final de ano da Rede Globo. Gente, ela é maravilhosa. Fala, Zezé, não, Clara. Desculpa, gente, mas são lindos. Tá aí, essas imagens que vocês viram aí foi depois do show, né? Zezé de Camargo e Graciele Lacerda sendo tietados ali pelas pessoas que estavam ali nos bastidores depois do show. Ok, meus amores, vou ficando por aqui. Bye, bye e até meu próximo vídeo.